Tá um dia lindo lá fora hoje, um solzinho bem gostoso de primavera. Solzão. Eu sou a Briane e sejam muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou gravar o vídeo da minha rotina, vou mostrar pra vocês o que eu faço no meu dia a dia, tendo aula e tudo mais. E eu também vou atualizar vocês sobre os meus estudos, né, que eu já deveria ter feito isso faz um tempinho. Em minha defesa, eu já tinha gravado esse vídeo mês passado, mas eu não gostei muito do vídeo, então cá estou gravando de novo pra vocês. Nos meus vídeos anteriores eu falei pra vocês que eu ia começar a estudar, e sim, gente, eu já comecei a estudar. Faz uns 3 meses já, mas eu não gravei vídeo pra vocês antes mostrando minha escola e mostrando como que tava sendo e tudo mais, porque eu tô fazendo aula online. Quem me segue no meu Instagram já viu lá, porque eu postei stories falando pra vocês que eu tava fazendo aula online e tudo mais, mas eu não tinha falado aqui no YouTube pra vocês ainda. A primeira semana de aula, eu fui pra escola, só que começou a ter mais casos de Covid aqui em Vancouver, então eu e minha mãe, minha família, a gente decidiu que ia ser melhor se eu começasse a fazer aula online. Então eu tô fazendo aula online até agora. Ai, mas tudo bem, gente, né? Logo isso tudo passa e daí a gente vai poder voltar pra escola e tudo vai ser normal de volta. Mas mesmo sendo aula online, tá sendo ainda bem puxado, eu tô aprendendo bastante coisa, meu inglês melhorou demais, assim, tá melhorando muito meu inglês, porque eu tô tendo que falar nas minhas aulas e tudo mais. E também por causa da escola, eu não tava tendo muito tempo pra gravar vídeo pra vocês e pra editar, mas assim, gente, tô batalhando, vou conseguir gravar mais, editar mais. E porque eu não tô saindo muito de casa, eu não tô tendo muita coisa, assim, pra mostrar pra vocês. Então, se você tem alguma ideia de vídeo legal, coloca aqui nos comentários, que vai me ajudar muito a selecionar alguns vídeos legais pra gravar pra vocês. Então, coloca aí, aqui embaixo, os vídeos que vocês querem ver aqui no canal. No momento, eu estou tendo 2 matérias. Eu estou tendo Educação Física e Estudos Sociais com o IOL, que é aquela ajuda no inglês. E assim, gente, tá sendo muito divertido, tá sendo bem legal, tô conseguindo aprender bastante coisa. O bom da minha aula de Educação Física é que, né, a gente tem que, né, fazer uns exercícios e tudo mais. E o mais legal é que agora que a gente entrou na primavera, tá uns dias muito lindos, entendeu? Tá com sol, tá anoitecendo mais tarde, o que é muito bom, porque antes tava anoitecendo tipo 3 horas, né, no inverno, anoitece lá pelas 3. Agora tá anoitecendo lá pelas 7. E tá um calorzinho gostoso, já não precisa sair de jaqueta. Então tá sendo bem legal pra sair lá fora, caminhar. Mas é isso, gente. Essa é a atualização dos meus estudos, né? Só que eu tô fazendo online e mudou minhas matérias. A gente já tá no final do bimestre, então bimestre que vem vai mudar minhas matérias de novo. Mas daí mais pra frente eu faço um outro vídeo atualizando vocês de volta. E é isso, antes da gente continuar o vídeo, se você é novo, seja muito bem-vindo. Se você já tá gostando desse vídeo, não se esquece de clicar no like e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Agora eu... Nossa, minha voz. Agora eu vou ir tomar café. Isso.
Minhas frutinhas estão neon por causa da LED. Muito legal. Para o café da manhã de hoje, nós temos iogurte de frutas vermelhas com blueberry e morango. Muito bom, muito bom. Agora eu tô na minha aula de educação física e eu tô fazendo um trabalho em grupo. Deixa eu mostrar pra vocês. Ai, gente, aqui tá umas perguntinhas e daí que as pessoas do meu grupo e a gente tá respondendo aqui. E tipo, a gente tá conversando pelo Word, entendeu? Ai, é muito engraçado. Eu não filmei a hora que o professor tava explicando porque aparece a informação dos alunos e tal, então é uma coisa que eu não posso mostrar aqui. Mas ele só explicou o que a gente ia ter que fazer e agora a gente tá respondendo essas perguntas aqui. Aqui está o nosso belíssimo trabalho, gente. Bem show, né? E é isso, gente. Terminei aqui o trabalho. É 11h47 agora. Então já acabou a minha primeira aula. Minha primeira aula acaba 11h40. E agora eu estou num intervalinho. A minha próxima aula começa 12h20. E eu quero ir lá fora dar uma caminhada. Porque está um dia lindo, maravilhoso. Eu quero ir lá tomar um solzinho, tomar um ar. E também, né, educação física, então a gente tem que fazer um pouquinho de exercício, né, minha gente? O professor geralmente dá umas 2 horas pra gente fazer exercício, né, porque é aula de educação física. Só que como a gente tá no final do bimestre, a gente tem que fazer alguns trabalhinhos que são mais demorados. Então, hoje eu fiquei sem tempo, mas eu vou no intervalo mesmo, porque tá um dia muito bonito pra ficar aqui dentro perdendo tempo, né? Uau! Cara, tá cheio de flor. Que lindo. Essas árvores aqui é cerejeira, né? Tava bem rosinha antes, agora acho que não tá muito mais. Mas antes ela tava bem rosinha. Chegamos no parque. Nossa, tudo isso no chão, florzinha. Que bonitinho. Olha que lindo, olha que florzinha. Nossa, que lindo. Tanto. Caraca. Ah, aqui acho que dá pra ver a montanha com neve. Dá. Montanha com neve lá atrás. Um salão aqui. Nossa, essa casa aqui é bonita. Já voltamos e agora é 12h20 vai começar a minha aula de estudos sociais. Hey, ni hao. Ni hao. And to say bye or goodbye, we say zai jian. Zai jian. To say thank you, most people would just simply say xie xie. But if you say xie xie ni, it just means thank you. Uma coisa legal que o meu professor sempre ensina a gente a falar oi, tchau e obrigada em uma língua diferente. Cada semana a gente vai mudando as línguas, então essa semana é mandarim. Agora é 1h33 e eu já terminei minha tarefa, então eu tô sem nada pra fazer. Então eu vou editar umas fotinhas que eu quero postar lá no meu Instagram. Vou postar uns stories lá também. Aproveita e já me segue lá, é Brianna_Lindsay_. Eu vou deixar o arroba aqui pra vocês. E é isso, vou editar aqui as fotinhas agora e já falo com vocês. Hi everyone. Oh yes, in our language of the week. Again, everyone. Bye. Acabou minha aula. Mandando tchau aqui. E desligar tudo agora. A minha aula de hoje não foi tão interessante porque eu já tinha terminado os trabalhos que eu precisava fazer. Mas eu vou deixar aqui pra vocês um trechinho da outra vez que eu gravei, porque eu tava fazendo um trabalho em grupo com a minha amiga e foi muito engraçado. Eu vou deixar aqui pra vocês verem.
I'm actually filming a vlog right now. Do you want to say hi? Oh, hi! Welcome to my vlog! What am I going to say? How are you guys today? I hope you guys are having a nice day. Bye-bye! Which video are you making? I'm filming a routine, like my daily routine. Oh, your routine, that's good. Yeah. You say, hi vlog, welcome to my vlog. It's hi Brazil. It's oi Brazil. Oh, oi, sorry, you guys don't. Oh no, I remember. You talk in Brazil, in Portuguese, and then... Yeah. Do you think they can understand? Já terminei também de editar as minhas fotos, já deixei tudo organizado pra postar amanhã. E agora, eu tô com fome, acho que eu vou comer alguma coisa antes de ficar pronto o almoço. Sim, gente, é 3 horas e a gente não almoçou ainda, mas é aqui é assim, todo mundo almoça mais tarde. A gente almoça lá pelas 4h30, porque é o horário, né, que todo mundo chega, volta pra casa do trabalho ou da escola. Então aqui a maioria das pessoas almoça meio que janta lá pelas 4h, 4h30. Mas é 3 horas agora, vai demorar ainda um pouquinho pra ficar pronto o almoço, então eu vou comer alguma coisinha. Peguei aqui um Gogo Squeeze de maçã, purezinho de fruta, gente, muito bom, muito bom. Gente, agora eu vou usar o meu celular, porque eu tenho que fazer umas coisinhas, eu tenho que editar vídeo que eu vou postar essa semana. É o vídeo do meu quarto, inclusive, da minha decoração maravilhosa. Vou deixar o link pra vocês aqui em cima, se você ainda não assistiu, corre lá que tá muito legal. E eu ainda tenho que fazer também a minha inspiração da manhã, que eu posto pra vocês no Instagram, uma vez por semana, mais ou menos. E mais algumas coisinhas. Como eu vou estar usando meu celular, eu não tenho como gravar pra mostrar pra vocês, né? Então eu vou atualizando vocês aí do que eu estiver fazendo. Agora eu vou ali deitar na minha cama, bem tranquila, e vou editar vídeo. 2 hours later. Vou fazer uma pausa agora aqui de editar pra ir almoçar, e daí eu vou ir assistir um pouquinho, porque eu estou cansada. E daí depois eu vou voltar a editar, porque eu não terminei ainda. Pro almoço de hoje, nós temos purê de batata, porco e legumes, mocinho do pai... Já terminei de editar uma grande parte aqui do meu vídeo, não terminei ainda, mas eu já fiquei acho que umas 2h30 editando, então eu cansei por hoje. Amanhã eu vou continuar editando, falta só um pouquinho agora, então tá de boa. Agora então são 7h30 e eu vou ir tomar banho, aí depois eu vou fazer minha morning inspo, e daí depois eu tenho um tempinho livre pra fazer o que eu quiser, eu vou ler o Webtoon. Pra quem não conhece, o Webtoon é um aplicativo, se eu não me engano, esse aplicativo é coreano e ele tem umas histórias muito legais, gente. Aí depois eu vou ler a Bíblia e daí se eu tiver tempo eu quero ainda assistir um vídeo no YouTube. E aí estou... mais tarde também eu vou comer alguma coisa, daí eu mostro pra vocês.
Então é isso, gente. Essa é a minha rotina dos dias de semana, tendo aula e tudo mais. Hoje as minhas aulas foram bem light, porque como eu falei, tá acabando o bimestre. Senão, com certeza, eu ia ter alguma tarefa ou algum trabalho pra fazer depois da aula. Mas faz parte, né? Não é todos os dias também que eu fico editando vídeo esse horário. Mas esse tempo eu sempre uso pra fazer alguma coisa ou pro meu YouTube ou pro meu Instagram. Então eu tô sempre dedicando um tempinho pra isso. Então é isso, gente. Essa é a minha rotina. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esquece de deixar o botão do like bem azulzinho. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal aqui embaixo pra você não perder nenhum vídeo. E se você puder, compartilhe esse vídeo que vai super ajudar o canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Beijocas!